PUDD. PUDD. Partido Unidade de Desenvolvimento Democrático levou seu encontro à largada sábado, né? Declara oficialmente Silvestre Xavier Sufa Efi no dar presidente interino. To decide presidente Fon e a Congresso Nacional PUDD Tinan Rihunrua Ruanulu Resinrua. Atual presidente interino PUDD Silvestre Xavier Sufa Efi justifica mudança temporária da estrutura PUDD. Também durante ne, atual deputado PUDD Antônio de Sá Benevides abandona a função Hanesan presidente partido. Silvestre Mos questiona deputado Antônio de Sá lahatama carta substituição ba bancada durante halo tratamento saúde e Indonésia, onde implica PUDD lá com direito voto na opinião ba discussão lei importante sira iha Parlamento Nacional. A renovação na estrutura urine tamba. Ita estrutura toma militantes hoto hu 13 municípios usi militantes pevirenian, komisário sira usi pevirenian, estrutura usi pevirenian, sira hare no fihir katak durante ne DSD. Eles são antecipados dari mata. Nah, deputado bawa na bancada, bawa na deputado. Durante ini, partido laia fungsau lalao, hanesan nudar partai politik. Ita hatenya kau kata partai politik ne iha ne servisu iha part iha ruah. Servisu aktivis dari diaru, ka regular, servisu sesional. Servisu diaru kata aktivis dari partido tenser lalao hanesan loloro normalisasi. Administrativo, anensamos a consolidação, ajustamento, estrutur, e a base, pode ser selo, que já nem bolon regular. Actividades irracional ne acontece de ia tinan ida dala ida. Tinan ida dala ida tem ser ita partido sototo, tem ser parparaan, parpara, bele hasoro, campanha, ia eleição geral nian. Agora dadau, PUDD precisa hadia struktur ne be mak durante ne kuase tinan tolo ne lara ne struktur ne vakum. Nunemos Komisario Politika Nasional Filipe de Jesus Pires lori struktura PUDD Tomak Dinaran hato disculpa ba militante Tomak tanba abandona kadeira iha Parlamento Nasional kuase fulan idaliu. Iha dia 4 de junho 2021, senhor deputado arranca ba Indonesia, kode halu tratamento Saudi. Saúde mos, nia lahusi kela carta substituição temporária ruma, ba bancada huri prensi hela bancada ne bemamu. Tuiro los deputado Antônio Benevides, wain hira hatama carta tratamento baliur, tem que hatama kedas ho carta substituição temporária, mebe deputado Antônio Benevides lahalu edane. Senhor Antônio, anuain katak bancada ne, anesan kadeira unipessoal nian, ne ben nia, tau atu ema harabu sinia. Tambah halo, Senhor Antônio Benevides Nian, la autoriza atu halo substituição no husi kadeira bancada mamuk durante fulanida ho balum. No labela participa e a discussão li importante sira, inclui mos assunto nacional sira. Tambah nema que estrutura nacional hato disculpa bara kwa militante no mos povo Timor-Leste tomak. Durante debate sira assunto nacional e parlamento nacional, Senhor Antônio Benevides nunca halo consultação ho estrutura PUDD. Quando vai partir de posição, pior lutan, maka wain hira ni moras, nunca haruka atu aturiza substituição temporária para bancada. Mas que ni fila ona mai dili, ia dia 2 de julho, mai bem ni ela aturiza na fati substituição até agora, bancada se mamuk na fati. Halok ne bem mak senhor Antônio Benevides halo, ne considera bancada hanesan cadeira unipessoal, no mos abandona responsabilidade hanesan presidente atual PUDD. Maka ia de 29 de maio 2021, estrutura KNFPP, hanesan organ permanente ida, kodi halo deliberação. Nomos nomea presidente interino PUDD, compatriota Dr. Silvestre Xavier Sufa Efi, kodi halau atividade política partido PUDD nian. Relaciona o questão, né? Diemen tenta contacto, atu confirma o chefe bancada PUDD Antônio de Sá Benevides, mas be político, né? La atende contacto. Deputado PUDD ne bahalo tratamento iha Indonesia, hahu iha loron hat fulan zunyu tinang ne. Fátima Pereira, Jaime dos Santos, GMN.